Olá, está começando mais um TV Animal. Este programa é para você que ama os animais. No programa de hoje vamos apresentar a raça Bull Terrier. O nosso destaque é a Artemis. Vamos saber um pouco mais sobre essa raça com a veterinária Sheila Basso. Sheila, Bull Terrier, o que tu tem para nos contar? Bom, Márcia, vocês vão estar conhecendo a Artemis daqui a pouquinho, apesar da aparência ser uma cara de mal, ela é muito boazinha, muito querida. É uma raça assim, bastante tranquila com pessoas, né? Com crianças também é super tranquilo. Com outros animais já é um pouco mais reservado. É uma raça que tem um potencial para agressividade, se for desenvolvido isso no animal, porque na antiguidade, né, essa raça, na verdade, foi desenvolvida para rinha, e muitas vezes a história conta, né, rinha com leões, com bovinos também. A origem é da Grã-Bretanha, então ela foi desenvolvida realmente para a rinha, por isso dessa agressividade com outros animais. Mas assim, vocês vão conhecer ela, não é, também pode ter outros animais junto, né, desde que não seja aflorado esse espírito de ferocidade dela. E até porque é domesticada também, ela acaba acostumando, não é tanto assim como se pode de repente imaginar, né, Sheila? Claro, mas se o animal for treinado para rinha, sim, vai ser um excelente cão para briga mesmo. A Artemis, a característica deles assim é aquele focinho descendente e aquela cabecinha de ovo, é isso, né, Sheila? Isso, eles chamam, né, que o focinho tem aquela aparência de ovo porque ela tem o focinho longo, bem arqueado, então essa é a principal característica. É uma cachorra, um animal, né, o Bull Terrier de porte médio, pelinho curto, as cores variam bastante, sempre tem o branco presente na pelagem e bastante tigrado também, né? Mas a coloração é bastante variada. E tem bastante aqui em Farroupilha dessa raça ou são poucos? Eu acredito que são poucos que vêm aqui me visitar, que são meus clientes, só tem a Artemis no momento. Quem são os proprietários da Artemis? É o Cristiano. Daqui a pouquinho ele vai estar falando um pouquinho mais também com você sobre a raça, porque ele é um apaixonado por essa raça. Então tá, gente, vamos conversar com o Cristiano e vamos mostrar a Artemis. Acho que o pessoal de casa está curioso para conhecer essa menina. Estou aqui com o Cristiano Martins, que é o proprietário da Artemis. Tudo bem, Cristiano? Tudo certo. Tudo bem. Obrigada por ter aceitado o nosso convite, né? Durante a semana vim aqui, sair do trabalho para gravar e também trazer para a gente conhecer e para o pessoal de casa a nossa Bull Terrier Artemis. Como que é a Artemis em casa, Cristiano? Ela é super dócil, um cachorro bem manso. Ela é bem tranquila com todo mundo, com criança, com os outros animais mesmo, com tudo. E eu fiquei sabendo que a Artemis é um bebê, ela tem 7 meses ainda. 7 meses ainda, tem 7 meses, é um filhotão ainda. E ela é muito comilona? Não, até que não, ela é médio, digamos assim, médio. E ela chama atenção na rua por ser diferente, assim, o nariz dela, o formato? Ela chama bastante atenção, mas o problema é a imagem, né, denegrida. Todo mundo pensa que é um pitbull, né? Ah, tem isso também. Então o pessoal vê e já vai trocando de lado na rua. Imagina que é um filhote de pitbull. O pessoal chama muito de pitbull. E não tem nada, né? Bem pelo contrário. Fiquei sabendo que você é um amante, né, dessa raça, que você adora. Onde você comprou o Artemis? Artemis eu comprei de um criador chamado Rogério Berti, de Bento Gonçalves, que tem um canil em Porto Alegre. E em casa, tem alguma curiosidade, como ela é filhote, assim, ela apronta muito, ela derruba as coisas, como é que é? Ela só tem problema com flores. O que é? Ela come. Ela come! Tudo potinho, não dá pra deixar nada muito à vista dela, assim, que ela... E o que a Sheila falou disso? Que por enquanto, acho que ainda por ela ser novinha, acho que depois que ela ficar um pouquinho mais velha, ela para. Mas tem pode ser prejudicial? Ela recomendou que... As madeirinhas, né, a casinha de madeira, melhor não deixar à vista, assim, porque ela... Às vezes não tem nada para ela roer, ela vai roendo o que tem pela frente, né? E ela dorme aonde? Em que parte da casa? Ela dorme na rua, ela tem o canil dela certinho, com a casinha dela, os tapetinhos, tudo certinho dela, onde ela fica lá.
Então tá bom, gente. Obrigada pela presença do Cristiano no TV Animal. E TV Animal fica por aqui. Nos vemos na próxima semana.